E aí pessoal, aqui é o Léo, bem-vindos ao Tech News. E uma notícia que eu acho que todo mundo já esperava: o jogo Minecraft foi o segundo termo mais buscado no YouTube em 2014. Ele só ficou atrás do termo Music, que naturalmente foi o mais procurado, já que muita gente mesmo, escuta música através do YouTube. Outro fato interessante é que dos 100 canais mais populares do YouTube do mundo, 20 são sobre games. Então tá aí, Minecraft fazendo história em tudo quanto é lugar. E o Facebook liberou uma informação bem interessante nessa terça-feira. O WhatsApp atingiu 700 milhões de usuários por mês. Só para se ter uma noção, quando o Facebook comprou o WhatsApp, ele tinha mais ou menos 400 milhões de usuários. Em um ano e pouco, ele ganhou 300 milhões de usuários. Por enquanto, o WhatsApp não rende muito dinheiro para o Facebook, mas segundo o fundador do Facebook, assim que ele atingir 1 bilhão de usuários, eles vão começar a investir mais fortemente em anúncios ou algo do tipo para gerar dinheiro com o WhatsApp. Bom, esse foi o Tech News, eu fico por aqui, um grande abraço e até o próximo Tech News. Se você é um youtuber, vale a pena conhecer a Network Solaris. Eles oferecem um contrato em português, um suporte em português também e um pagamento mínimo de $1. Ou seja, o seu canal fez apenas $1 naquele mês, no outro mês você recebe esse $1. Quem quiser mais informações, o link está na descrição.